Sou Marcos Klein, estou de volta aqui ao canal da Pigtars no YouTube para mais um review. E hoje eu vou falar de mais um captador aqui sensacional da série Fluence da Fishman, especificamente do modelo da Ponte, que é esse captador característica, né, de P90, que é o modelo signature do guitarrista Greg Koch. Quem não conhece o trabalho desse cara, vale a pena ir atrás aí. Você que não conhece ainda, realmente é um guitarrista de mão cheia. Ele tem... sou até exótico com umas coisas que ele faz, assim, mas ele tem uma pegada muito legal e ele vai mais para essa onda vintage. Então ele tem a série também da Fishman, que é para Telecaster, que ele é um cara que toca tele maravilhosamente bem, e ele desenvolveu com a Fishman esse captador no estilo P90. Bom, muita gente sabe que os captadores P90, apesar de super aclamados, eles podem apresentar alguns problemas de ruído, né? Dependendo do amplificador que você está usando, né, o que cabo você está usando, isso aí pode ser amplificado, fica um ruído meio assim, bem forte, né? Mas com esse captador aqui, essa característica desse captador, vindo pela Fishman, né, os modelos Fluence são absolutamente maravilhosos. Esse captador não possui chiado, não possui ruído nenhum, e ele mantém as características, né, puras de um P90. Já vamos dar uma sentida nele aí? Então hoje eu estou falando aqui do modelo Greg Koch, né, o captador da Ponte. Eu vou mostrar, vou fazer o review aqui do captador hoje da Ponte, depois do braço e depois do kit completo. Olha, demais esse captador. Vamos sentir o som dele aí. O sucesso do seu conjunto de captadores Fishman, né, Signature para Telecaster, obviamente o Greg procurou a Fishman e falou: pô, vamos explorar também essa onda com os P90. Com o seu conjunto Fluence Crystal Tone Tele, os P90 Signature Series do Greg estão profundamente enraizados na tradição desses captadores e ao mesmo tempo não enraizados totalmente, para que o Greg explore, né, os seus sons aí exóticos, diferentes, e sua pegada. Realmente, ó, sensacional. Ficou esse captador P90 da Fishman, né, desenvolvido junto com o Greg. Realmente muito legal. Highlight desse captador, obviamente, são as vozes que você tem nele, né? Então você tem num captador diversos timbres,
né? Sempre indo nessa onda, na característica de som do P90. Bom, com os push-pull aqui, que inclusive eles vêm no kit completo do Greg Koch, tá? Depois eu vou fazer também o review do braço e depois do kit completo, vocês vão saber tudo desse captador. Bom, aqui com os push-pull para baixo, ele vai ter um som de vintage, um P90 vintage, com uma tonalidade bem aberta. Acionando este push-pull, você vai ter o Voice 2, que é um timbre bem cheio, altamente reverenciado de um P90 personalizado. Acionando esse outro push-pull, você vai ter o Voice 3, que é um timbre de single brilhante, característico de uma Strato. Demais, hein? Vamos sentir mais um pouco o som? Vamos lá! Isso aí, galera, esse foi o review da semana. Semana que vem estarei de volta fazendo o review aqui do captador do braço do Greg Koch, né? Esse estilo P90 de captação que é demais. Bi, vocês já sabem, né? Produtos Fishman no Brasil, com nota fiscal, garantia, procedência, um atendimento sensacional, um preço sensacional também, é aqui na Pigtars. Então acessem nosso site, vejam lá toda a gama de produtos Fishman, assim como as outras marcas que a gente representa no Brasil. Semana que vem, vejo vocês. Desejo a todos uma ótima semana e fui!